Ai, ai, é isso aí, galera. Tá chato a vida aqui, hein? Olhada aqui. Uma olhada ao redor aqui. Que ruas e casas, coisa mais linda. E aí, agora é hora do quê? Conhecer um pouquinho mais aqui dessa parte sul de Key West. E aí eu pensei assim, eu vi um navio bem bacana, e eu pensei em dar um pulo pra gente conhecer, mas ainda tem uma pernadinha, vou dar uma paradinha e a hora que chega mais ou menos ali, eu continuo. Continuando aí a nossa tripezinha. Continuando a nossa tripezinha. Vamos aqui chegar perto de um. Na verdade, não é um barco, não, é um navio. Vou mostrar já daqui. Porque. Olha atrás de mim ali, ó. Ó. Vamos lá. Olha o tamanho do danado. Vou mostrar um pouquinho a paisagem daqui, que aqui é bem bacana, viu? Vê que tem muito galo cantando. Uma coisa interessante aqui, que tem galo e galinha em todo lugar aqui. Como se fosse cachorro aí no Brasil, tem galo aqui. E assim, é solto. Eles ficam tudo na rua, e não é galo. É galo de raça mesmo. Olha que naviozão. Navio dos Estados Unidos. Da Guarda Costeira. Ai, que bacana. Tem um símbolo ali do timão. Ah, não é o timão. Aéreo. E aí, ali outro navio. E ali, ó, um MSC. Aí já é de passageiro, né? Que coisa linda. E aqui é toda uma costa. Aqui é um pier, na verdade, né? Uma costa e um pier. Chegar mais perto. Esse vídeo aqui é um vídeo bem bacana, hein? Olha o tamanho do danado. Não dá nem para chegar muito perto, que se chega perto não dá para enquadrar. Olha o timão. Ó. Guarda Costeira dos Estados Unidos. Ali tem o nome dele, ó. Engan. Aqui, ó. Tem uns timão aqui também. Timão de navio. Olha que lugar gostoso de passear. De curtir. Vou botar pro naviozão aqui. Fazer uma panorâmica legal desse navio, que é bem bacana. Minha voz não está muito boa porque está ventando muito. Aí, vamos lá. Aí, então tá. Então aqui diz que tem um, como se fosse um sistema, um museu interno, né? Onde a gente consegue Museu Nacional, tipo da Marinha deles, né? Onde você pode entrar e vai conhecer todo o navio por dentro. Olha a parte de cima ali, ó, que legal. Isso.
Que show, hein? É isso. Isso aqui chama Key West. Um lugar simplesmente maravilhoso. Até o próximo vídeo.